Qual é, Brunão? Aliás, na estrada da morte de leve. Desde de manhã tentando fazer essa livezinha aqui, mas de manhã a internet me trollou aqui, mano. Fiquei travado no meio da estrada da morte lá, tudo parado. Fiquei uns 30 segundos lá no meio da estrada achando que tava no engarrafamento. Daqui a pouco um doido lá começou a escrever no PX que ia me reportar. Eu fui olhar meu ping, tava com 700 e pancada de ping, tava travado lá. Putz, que sacanagem. Mas voltou já? Tá de boa? Então, de boa, vou jogar, pô. Vai rodar, vou passar lá por Calais, vou até Clermont Ferrand. Zamki, seni mi gördüm ben? Zamki, Meriç. Sen miydin pembe tır? Valeu. Ah, sai daí. Ah, o jogo parece ser legal, pô, mas acho que jogar sozinho é chatão, mano. Maluco. Isso com o mapa ligado, eles spray lá aparecendo no GPS, eles não conseguem parar. Olha outro. Chip antiatra com mão. A entender. Salute, salute. Né, nem imagino. Deve ser louco lá, né? Nossa, olha isso. Rapaz. Abicim aç şu yolu hadi yine. Of. Nedir yarım saattir ya? Ne yapıyorsunuz orada ya? Tu viu ali? Quase que ele caiu dentro da caçamba aqui do truque Sol amarelo. şeritten gidenler. Yolunuz hem. Man, why? Man, why you bug me? I don't understand. Oi, Deva, как спри... Как спри...
Hoppa. Abi şu aptal kim önünde mal gibi duruyor. Não, joguei não, joguei ontem. Jogamos ontem o dia todo, cara, bem dizer. Porque aí de noite eu fui ficar um pouquinho com a esposa, com as filhas. Mas não joguei não, pô. Nada, só lama. Aqui hoje eu não tô afim de jogar lá não, eu tô afim. Joguei um Fórmula 1, agora é bem. Radica patule ce pis, da mă te faci bă prostule. Pra casar um pouquinho na Estrada da Morte. Pô, mas farm é da hora, mano. Farm é muito legal, mano. Eu ia até jogar lá o farm. Eu fui lá olhar, o João tava jogando, mas tá no offline, não tá nem aqui no Discord. Deve tá upando lá o. Deve tá upando o perfil dele. Aí eu nem chamei. É isso, hein? Cara, eu até tô lá no Discord, mas nem entrei na sala não. Não tinha ninguém, só o Batista lá. Tá tranquilo. Não ficar muito pistola, acho que eu vou passar até por Paris ali. Nem me liguei não, mas vou passar por Calais e depois vou começar a descer. Os caras estão zoando a boca aqui, não tem admin nenhum aqui pelo visto, olha. Alargado isso aqui hoje. Até um doido aqui atrás piscando o farol igual um maluco. Daqui a pouco vai tomar mais um Goku. Esse maluco atravessando o cavalinho no meio da pista aqui, cara, o tempo todo. Você é louco. Os caras não estão nem aí, mano. É, pode crer, tá tudo de folga hoje. Eita, olha isso, deu merda. Nossa. Ou era a placa ou era ele. De trás não passou não. Os admin, cara, são poucos que toma permanente, Bruno. Os admin só. Aí, ó, o maluco de speed hack. Olha lá como é que vai jogando todo mundo pro alto. Ah, 100%. Quando não só lá é. Thank you.
Nem vi quem foi, Bruno. Talvez depois eu veja no vídeo. O outro vai parar o carro no meio da estrada aqui, ao invés de jogar no canto. Caraca, ele só passando, só jogando todo mundo pro alto, mano. Tá doido. Tentei desviar ainda, não deu tempo não. É, depois eu vejo lá no vídeo lá, consegui achar o nome dele, né? Na pesquisa lá, porque o ID, filho, nem deu. Ele veio de sacanagem, que ele vem na contramão mesmo, jogando todo mundo pro alto, mano. Ele vai botar o save e vai passar aqui de novo. O outro passou voado por mim e não conseguiu fazer a curva. Ne oldu şimdi Eren bu? Anlat bakayım ne oldu? Bunu yaptın. Hayatın ne değişti bakalım? Anlatsın. É, meu, ah, o Leandro mexeu naquela parada toda lá, até o Vira tava meio travado lá, não podia fazer nada. Leandro é meio de veneta assim mesmo. Yeah, Eren Baba Kiki diye. İşte bu. Leandro é carente. Nossa. Daqui a pouco, quando virar o mês, ele vai vir com outra ideia lá, tá vendo só? Ele fica muito quieto assim, filho. Tá pensando alguma coisa, tá doido pra jogar alguém pra fora do grupo. Gosta muito disso ele. É, ué. Completei 2 anos de grupo, mano. Até conheço o Leandro já.
Deu ruim. Valeu, valeu, Brunão. Boa jogatina aí, mano. Tá tranquilo. A gente chega lá. Ay. Sen hatalarını hep örtbas et. Oğlum kapat o mikrofonu lan. Sanır lan amına kodunu yiyeceksin. Ananı avradını yedecektir sikerim senin ha. Amına kodunu. Ananı yolunu sikerim orospu evladı. Doğru konuş babanı sikerim. Amına kodumu çok. Hiçbir sikim de yapamazsın amına koydum bu beledi seni. Vallahi annen gelse sikerim orospu çocuğu. Hiçbir şey yapamazsın çükün kalkmıyor. Amına kodun konuşamıyorsun lan piç oğlu piç. Quero ver alguém traduzir isso aí pra mim.
Ya Skoda Allah senin belanı versin. Holy macaroni, holy, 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 holy. Ale to ma złata skrady. Ananı siktim, reportladım. Oh no, hacker. Admin, please go, please. Thank you.
Selamun aleyküm gençler. Não é possível, mano. Ô filho da puta! Yapma ya. Hemen boş yapın. Lan lan kes sesini. Kes o sesini şerefet sesini. Kes. Kes o sesini şerefet. Sen kimsin oğlum lan? Sen kim atıstık yapın? Bir atıstık yap. Bir atıstık yap. Ne oldu lan lan? Yakalayabildim ya şerefet. Ne oldu oğlum, hayırdır lan sana he? He ne oldu? Böyle çarparsın işte köpek. Devir köpek. Devir köpek, devir devir. Devir pek. Devir lan köpek. He ne yapacaksın? Ne yapacaksın, vuracaksın bana? İn lan aşağı, in aşağı, in aşağı. İn aşağı. Hadi ben... Ben kes misin? Ben kes. Tamam, bir şey diyebilir miyim kardeşim? Bir şey diyebilir miyim? Hadi, hadi hadi ben gidiyorum. Bursalılar hak ettir. Bursalılar hak ettir. Ne diyeceksin, ne diyeceksin kardeşim? Bursalılar hak ettir. Bursalılar ibnedir. Lan kes kes. Döverim seni ha. Bursalılar. Lan kes. Şerret.
Kesmesin abi, kesmesin. Kardeşim. Harbi dur. Sorry guys. Eren Ocak, bak seni uyarıyorum. Bir defa önüme geçmiyorsun canım. Oba, müşteyiz. Thank you.
Daqui pra lá é deserto total. Vou encerrar nessa livezinha por aqui. Foi emocionante. Hoje foi.